Na Liga dos Campeões, nem todo reencontro é amistoso. Em busca de revanche, os italianos enfrentam seu algoz da final de 2015. O craque Daniel Alves joga contra o seu ex-clube. E Luis Suárez encara a vítima de sua mordida. Hoje, 15 para as 4 da tarde, Juventus e Barcelona. Pelas quartas de final da Liga dos Campeões da Europa.